Olá pessoal do meu canal, aqui é a Penha Dias. Muito obrigada a você que está aí curtindo nossos vídeos. Não se esqueça de deixar o seu joinha e se inscrever no canal aí, no inscrever aí em vermelhinho aí, tá pessoal? Muito obrigada a cada um de vocês. A gente agradece aí o carinho. Tá aqui ó, seu Miguel. Fazendo brinquedo. Fazendo brinquedo? Tô brincando aqui. Que hoje é quarta-feira santa, então tem que brincar, pai. Ah, é, hoje é quarta-feira santa. Tanto brinca de boi amigo. Uhum. O vereador meu não tá muito bom, que já tem mais de 100 anos. Esse tem mais de 100 anos já? Ah, deve ter, né, aí pra arregaçar. Olha. Na hora que a gente sai com essa coisa na mão. Uhum. De arrumar ela. Ela não é dele, né? Ah, não é dele? É de outro? Isso aqui é um cambitinho pequeno. O Cris levou lá. Ah, o tio Cris levou o outro, né? Que ele também planta milho. Esse aqui é velho. A gente viu, né? Aí, ó. Pai, colheu bastante milho, pai? Por enquanto eu colhi a roça de cima ali, tem uma rocinha pra baixo. Tem uma roça pra baixo, né? Embaixo eu guardei pra secar bem, que a gente tem meio ruim de criar. Uhum. Meu milho tá muito raçoinho, a terra é fraca. Ficou, a terra fraca, né? Não deu milho bonito não, esse aqui. Nem pôr um esterco na cola, não deu milho bom. E aí que a gente não fez pamonha dele, então esses mais bonitos aqui, se não fosse, ia pra pamonha, hein? Graças a Deus não fez pamonha. Graças a Deus não fez pamonha, é. Falaram lá no vídeo lá que agora o milho é ouro, hein? É, o milho é ouro. O milho é ouro hoje. Vai engordar um porquinho. Vai engordar um porquinho? Esse engorda um porquinho. Aquele outro milho que tá aqui na peneira é pra quê? Aquele que tá na peneira ali? Ah, será? É a dona Lázaro, não sei o que ela tá entendendo. Ah, da dona Lázaro? Ela faz semente? Dá pra fazer semente. O criador, ele é muito antigo, ele joga o milho pra fora, gente. E aí depois o sabugo vai fazer o quê? Você vai guardar pro Eliseu? Eu vou guardar um pouco pro Eliseu, né? É. Viu, seu Eliseu? Aí, ó. Rosângela, saudade de vocês. Eliseu gosta muito de sabugo. É, ele gosta muito de sabugo. Aí, ó. Já deu bastante sabugo pra acender fogo. A mãe disse que vai fazer um dia aí passando roupa no ferro de passar de antigamente. É, menina, tem o ferro aí guardado. Tem o ferro guardado, né? Roupa pra mim, basta passar na porta, não sei se tá... Ah, pra passar... passar na porta. Passar na porta. Certinho, seu Miguel, né? É. Esses espíritos que tá ruim, né? Não quis nem de buiar. Não quis de buiar. Aí o senhor vai de buiar com a mão. Aí um sabugo ajuda o outro a de buiar, ó. Mas tá de buiar na mão, hein? Eu tinha que... Tudo isso? Eu tinha que roçar lá pra tirar o... Evitar muito o baquear lá, semente. Ah, verdade. É, o pai agora aprendeu a mexer com a roçadeira. Ele tá chique agora na roça. Viu, Rosana? Tudo a Rosana é também roça, mexe, né, com a roçadeira. A Laura... A sobrinha do pai, minha prima. A Laura gosta de mexer com a roça. É, ela gosta. Nossa, mas cansa o corpo do caboclo, né? Não aguenta tomar uma surra do pai com a mãe. Tomar uma surra. Mas deita na cama também, capota. Ah, dorme. Dorme, né? Porque cansa também. Mas quem tá acostumado não tem problema não, porque é o primeiro dia que todo mundo reclama que é muito ruim. Depois acostuma, aprende a trabalhar com ela e não é ruim mesmo. Um sabugo ajuda o outro, ó.
Não pode perder nenhum grão, né, pai? Não. Tem que aproveitar o que puder, né? Aqui em Minas, tá aqui onde a gente mora, no sul de Minas, tá quanto um saco de milho? Eu paguei no fubá pronto lá, R$90. Eu acho que o milho tá 85 o saco. 50 quilos só, né? Só, é. Mas pra você vender, pro revendedor lá fazer, é 60 quilos. É. É um absurdo uma coisa dessa. O produtor que planta é, sempre, tá, sempre perde. Graça. Dá 10 quilos de graça, é. Sempre perde. Ninguém tá caducando, não liga não. O senhor falou hoje que eu que tava caducando aí, ó, é, viu? Eu também, tá caduco de tudo. Eu tô. Vou ter que fazer alguns exames pra mim, porque eu tô muito esquecida. Tem exame, né? Beber vitamina pro cérebro. É, vitamina pro cérebro, é. Verdade. Então, um dia frio, né? Tá, um dia tá aparecendo. Então, mês de. Tá aparecendo até o comecinho de maio, mesinho de maio, já junho aí. Friozinho. No inverno, não tem inverno. É. Onde nós tava suando, não sei o quê. Nós estamos no outono. Mas tá bom aqui, tá fresquinho. Tá gostoso pra dormir, né? E agora, depois que o senhor já plantou o milho agora, já colheu, qual será a outra, a nova plantação? Ali vai plantar mandioca. Vai plantar mandioca? Descansei um ano e pouco, agora vou plantar de novo. Vai voltar a plantar mandioca. Tem milho ali só pra descansar, depois seco na terra. É, que aí... Fica o pé do milho lá, vira esterco, né? Vira adubo. A cana do milho dá esterco. O que será que a dona Lazinha tá fazendo lá, hein? Lá em... Fazendo almoço pro velhinho dela? Pra nós não, pra mim, né? Ah, só pro senhor, só? É. É? A mãe já colheu também o feijão, ó. Feijão de corda, ó. Não, dela tá bom. Mãe. Feijão tá bonito. Feijão pro cara. Se debulhar feijão de noite, é, sabe? Nem sossego. De noite ainda tem que debulhar feijão. É, eu tô fora, não dá pra nada. Tem que te ajudar, né? É. E foi a minha mão direita, tava bobona, pegando mais feijão pra debulhar. Falei, pô, sai fora. Aí. Vamos lá ver o que a dona Lazinha tá fazendo. Tchau, pai. Tchau. Aí, ó, a dona Lazinha tá aqui. Ela falou assim, lá vem o Chico Abelha. O Chico Abelha tá descansando. O que, é que a senhora tá fazendo de gostoso aqui? Abóbora. A senhora faz, a senhora vai fazer o arroz com o bacalhau quando? Eu não vou fazer arroz com bacalhau, viu? Fazer... Já fez arroz com bacalhau? Nossa, mas eu não comi arroz com bacalhau. Fiz, já? Já fiz, já acabou. Já? Eu comi só o pastel de bacalhau que você fez, só né? O pastel de bacalhau. Fiz. Só aprendeu a amar massa caseira aqui, né? Com o dono do bar aqui, né? Do supermercado, né? Uhum. E passou a receita pro senhor. Ah, tem aqui, ó, gente. Tem um frango, tem dois frangos inteiros aqui, ó. Da dona Lazinha, ó. A dona Lazinha tá esperta. Já cozinhou o feijão, ó. Ó, o feijão, Denilson, tá cozinhando pra você, ó. Ó, esse aí que é sogra, hein, Denilson? Aqui, ó. É porque não pode vir, né? Esse aqui é o feijão de quarto. Aí depois do dia 4, daí você pode vir. É, aí, eles, aí você, vai guardar, você vai congelar pra ele, né? Vai congelar. Tá. Aqui, ó. E o feijão tá perdendo lá, porque não pode... Os outros não podem vir comer, né? É. Aí eu mandei você lá apanhar, pensei, você tá com preguiça, hein? Eu vou lá apanhar, mas é que eu tenho que ter tempo pra apanhar. Tô fazendo tá sabão lá. Cedo é bom apanhar. É. Feijão. Mas hoje tá gostoso, dá pra apanhar. Hoje tá fresquinho. Depois eu vou lá apanhar e vou filmar apanhando. E aí aqui eu já temperei um pouquinho, porque... Ah, pra senhora comer, é. Eu temperei agora, porque eu não comi outro, não. Uhum. A mãe da senhora fazia muito isso? O pai plantava muito feijão de corda? Plantava. Ela plantava, né? Ela gostava que plantava, igual a senhora só plantar. É. Desse feijão mas de corda. Eu não plantei muito ali, eu plantei um pouquinho só e deu um tanto. Deu, é porque ele é daqueles um que vai
Vai ramando, até né? Até fazendo... seu pai gostou agora, porque ele falou assim, que daquele rodinho, eu não gosto não, mas desse aí ele come. É, esse um é o caipira mesmo, né? A Maria do Laércio, cunhada, ela disse que você cozinha o feijão, depois você tira ele, né? Uhum. Um pouquinho assim, e põe menos água dele, do caldo. E depois frita o peixe, aí a gordura do peixe, aí você põe um pouquinho no feijão. Ah. Fica bom, ela falou que gosta desse daí também. Ela comprou um litro na feira pra ela. Foi. Eu falei, ô Maria, vem buscar aqui tá perdendo. É, mas tadinho. Você não precisa entrar pra dentro, só você pode chegar lá e chegou, beija a flor e vai embora. É. Ei, tia Maria, o povo de São José dos Campos. Que esse ano, né, no dinâmico da filha que gosta, não pode vir, né? Ela, né? Então, por exemplo, só tem que guardar no congelador pra isso. Não. Aí o ano que vem a gente planta, aí essa pandemia já foi embora, o povo tudo tomou vacina, né? Aí a gente sai sem medo, né? Uhum. E visita as famílias. É, né? Verdade. Aí, ó, os carneirão da mãe, chaleira, ó. Tudo aqui. O que é que tem de gostoso? Ali tem frango caipira, ali não tem, né? Água. Hoje é dia de frango caipira, né? É, Semana Santa, né? Esse aqui é o caldo do feijão, pra deixar ele purar. Ah, você vai deixar purar. Aí põe farinha nele, põe cipolinha. Põe farinha. Ah, faz um viradinho. Não, não é viradinho. Tutu? Não, é... Como é que fala mesmo? É um mingauzinho, né? Ah, faz um mingauzinho de farinha. Em vez de ser mingau, assim, de leite e coisa, não. Aí você faz... Faz um mingau do caldo do põe feijão. Põe cebolinha. Dona Lazinha. Ah, é, ó, você vê, gente, ó. Então, o seu Miguel tá lá no milho, Dona Lazinha já terminou o almoço pro pai, ó. O meu fogão não roboquei hoje não, porque eu tô lavando roupa, tá fazendo leira de alho, né? Sexta-feira, se Deus quiser, eu vou plantar meu alho, né? Sexta-feira santa, né? Tá. Planta pro alho sebento, né? Aí eu vou plantar um alho ele e plantar aquele do dente grandão também. O alho poró. Do tio Silvestre, mas né? Aquele lá não é o alho poró, eles falam que é, mas não é. É o alho poró, só que é o alho poró que dá cabeça, né? Que o tio não colhe ele antes de tirar sem a cabeça, né? Ah, e o tio tá todo feliz hoje, né? Que vai tomar a vacina. É, ele veio aqui todo alegrinho, né? Falando pra Deus, nós, né? Ele trouxe caqui pra nós aqui. Ele tá feliz, né? E a gente agradece a Deus, né? pelos cientistas, os enfermeiros, os médicos. Graças a Deus. Né? Tem que dar força pros médicos, né? As enfermeiras, né? Que os Deus, cientistas, né? É. Que Deus é nosso médico, né? Maria, a enfermeira, ajuda lá as meninas, né? Os médicos, né? Uhum. É. E assim nós vamos indo pelas graças de Deus, né? Vamos. Se Deus quiser, nós vamos vencer. Então, ó, pessoal, ó, agradeço de coração cada um de vocês que curte o canal nosso aqui. Não esquece de compartilhar os nossos vídeos, se inscrever no canal. É, a gente pede para vocês aí compartilhar com os amigos, com os familiares. O YouTube, ele tá meio que com algum problema, alguma coisa. Ele não tá mandando notificação para vocês aí quando a gente põe um vídeo lá no canal no YouTube. Mas fica aí o nosso agradecimento a cada um de vocês aí, um abraço a todos e vamos em frente, né? Vamos seguindo. Tchau, tchau. Tchau, mãe. Tchau, bem. Deus. Tchau. Tchau. Valeu, pessoal. Obrigadão pelo carinho.